dia 5 maravilhoso, Honda Civic SI K20 cortando de giro, como deve ser, porque todo rondeiro tem que cortar de giro, coração bom, bate 9.000 RPM, a gente vai começar um vídeo. E rapaziada, hoje passou o carro da Auto Super, o Lucas, um Subaru verde dele, tá maravilhoso, essa é a capa, é isso que vocês vão ver hoje, tem muito acelero, se inscreve no canal pra gente bater 200.000, conto com a sua ajuda, mano, é só uma inscrição, ativa o sininho pra você não perder um monte de carro animal que passa, deixa aquele likezinho, e não esquece, se você gosta de sorteio, é só entrar no primeiro link da descrição. Tamo junto e bora pro vídeo. Não sei, velho. Que dica.
Esse aí também é. Aí, ó. Também é rondeiro também, ó. Busão. Ford Fiesta. Não? O tempo da vermelha é nosso, viu? É sem mimimi. Ah, beleza. Ô, satisfação, tá ali, viado. Cara, salve, Dub, é nosso. Valeu, viado. Ó. Vocês viram que todo Corolla, Civic, só queima óleo, né? Você viu a fumaça saindo, parece ser bomba ninja. E dois, ele é o dono, como ele mesmo falou, daquele tempo que o Barba zoou. E ele falou, aqui é sem mimimi. E é isso que eu quero que vocês saibam. Aqui no canal a gente zoa todos os carros, Marea, Civic, Opala, qualquer carro. A gente vai zoar, mas a gente gosta de carro, mano. É sem mimimi, geração mimimi, vai tomar um c***.
carro bonito, hein? Pega a foto.